5 years old. I learned how to swim before I could walk. No caso particular dele, como atleta de natação, ele começou muito cedo, mais ou menos como muitos de nós começamos. Ele começou a nadar quando começou a andar, mas começou a treinar natação aos 5 anos. Mas assim que ele começou a andar, ele já dava alguns passos em natação. Em And I kept swimming. Well, I'm now 28 years old. I've been retired now from the sport competitively for about 1 year. And so what that has enabled me to do is look back at my career objectively. And from what I understand, the way I look at it, I do understand that I've had moments throughout my career that have reiterated why the sport has been so important to me. When I was 13 years old, I had somebody very important to me, the coach, tell me he thought I could be very good. He told me he thought I could make an Olympic team when I was 17 years old. I looked at him, I didn't necessarily believe him, but I ended up putting my trust and faith in him. And when I was 17 years old, sure enough, na carreira dele, ele passou por muitas etapas, das quais nós provavelmente estamos a passar agora. O que ele está a dizer é que é uma fase muito importante da sua carreira. Quando ele esteve aos 13 anos, o seu treinador olhou para ele e disse: olha, tu será possível fazer parte da equipe na Olimpíada. E ele não acreditava. 4 anos depois, aos 17 anos, ele fez um trabalho de base e estava selecionado para fazer parte pela primeira vez por uma equipe olímpica. E ele, de facto, ficou maravilhado. Dizia também que, para ele traduzir um pouco daquilo que ele tem aqui a nós, ele tem que dar uns passos atrás na carreira dele, porque ele está há 1 ano fora da competição. Então ele vai recuar um bocadinho no tempo e passar a informação que ele deseja passar para nós. And I'd like to share with you guys 2 stories in particular to give you an idea of the things that I've done throughout my career that are important to me. I think from a general perspective, people tend to think that the highest thing you can achieve in sport is something of extrinsic value, something like a trophy or a medal. In the world of swimming, it's an Olympic gold medal. And what I ended up finding out was that was not at all what the best thing I got out of the sport was. First and foremost, one of my most memorable experiences in the sport was when I was 21 years old. I got to swim in an international meet with my sister. Ele tem umas experiências para passar a nós o tempo que ele nadava. Do princípio, parece-nos que os objetivos de muitos de nós é termos um troféu ou fazermos parte ou termos um mundial olímpico, ou mundial, como os olímpicos. Mas, de facto, é muito mais do que isso. Ele disse que para ele, quando tinha 21 anos, o que mais me marcou na carreira dele foi ele nadar numa competição. Eles eram ambos atletas da mesma equipe. Então isso foi o ponto mais alto, mais tocante que eu pego da carreira dele. Nessa competição mundial, onde eles nadavam juntos,
andavam em lacunas diferentes no problema, que eram, ela é feminino, e ela nadadora de fundo, e ela nadadora de, de 100 e 200 metros costas. Na noite em que ele ia nadar 100 metros costas, a irmã ia nadar 1500 metros. E então ele fez tudo por tudo para chegar um pouco mais cedo, 25 minutos antes ou 30, para poder, enquanto se preparava e depois preparar-se a assistir à prova da irmã. Costas. Antes a irmã andou e fez uma prova maravilhosa, conseguiu uma medalha de prata, que foi 200 metros limpos. E estava naquele momento de preparar o treinador que estava em cima dele para preparar para a competição, tinha que fazer o meio, ter uma rotina de aquecimento para a prova que vinha, mas havia aí um conflito de interesse, aliás, porque ele estava interessado também a seguir a prova da irmã, a concentrar-se. A prova da irmã, de certa forma, serviu, ajudou muito ele para que na prova dele tivesse feito um bom tempo. At the end of the day,
não imaginam quão satisfeito ele está por estar aqui. Sente-se orgulhoso e muito satisfeito por essa oportunidade de ir para aqui, estar aqui presente, passar a vocês essa informação, a experiência que ele viveu. Mas acima dessa experiência, visto que ele vai ensinar, das técnicas de nado, o que ele faz, se tornou mais rápido, pode tornar também nós mais rápido. Por trás disso tudo, está ainda o que vem de mais peso, que não é somente o facto de ele saber que nós tiramos tudo, que nós amamos o que estamos a fazer. Isso é muito importante. Por causa dos ensinamentos que estamos aqui, as coisas que ele vai passar para nós. Só de ele saber que nós estamos aqui, estamos a fazer isso com todo o carinho, e todo o empenho e toda a vontade própria, que supera qualquer situação. Vai passar como informação técnica para nos ajudar. Acima de tudo, considera que nós somos uma família. Isso faz com que o Gabo